Então, eu aconselho assim, as joias mais elaboradas, com pingente, essas joias aqui que são lindas, são um encanto, né? Para assim, ó, um passeio, um dia de muito calor, que a barriguinha dá mostra, então, entenderam, gente? Eu falei para vocês que vou trocar aqui com vocês, né? A joia de nostril. E já aproveitando para mostrar para vocês, tem conteúdo aqui no canal falando, mas eu vou mostrar para vocês como que é feita a retirada do piercing nostril, que muita gente precisa retirar, vista de emprego e não quer ir com o seu piercing, a sua joia, seja porque quer trocar e não consegue, pelo menos acha que não vai conseguir, né? Mas é bem fácil, gente, bem fácil. Aqui, ó. Com as mãos bem limpas, tá? Lavem bem as mãos. Ah, mas os meus piercings já são cicatrizados. Lavem bem as mãos. Passem álcool. Então, com as mãos bem limpas, tá? Aqui, ó. Dou uma puxadinha. Depois, eu dou uma voltinha. E ele saiu. Bem facilmente. E é bem bacana isso, essa questão, pessoal, que depois, assim, ó, de um prazo, eu costumo falar para vocês sempre assim, ó, de 6 meses para mais, os seus piercings já estando cicatrizados, vocês podem trocar em casa. Mas mesmo assim, como eu falei para vocês, lavem bem as mãos, higienize bem as mãos com álcool. Lavem as joias que vocês forem colocar, trocar também, tá? Lavem. Sequem bem, passem álcool, sequem bem, tá? Joia bem limpinha. Mãos limpinhas e joias também. Aqui, gente, ó. Isso aqui é uma argolinha em silicone. E o legal de piercing é isso, gente. Depois de cicatrizado, a gente pode ficar trocando de joia. É muito legal. Olha que argolinha linda. Gostaram, gente? Ah, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui de dúvidas. Aqui, de catéter, que já me perguntaram também como que funciona catéter. De piercing é de uso único, é descartável, tá? Uma vez que ele é utilizado, ele deve ser descartado, tá? Não deve ser reutilizado, ele é esterilizado direitinho. Então, foi usado, ele deve ser descartado, tá? Não deve ser reutilizado. O catéter é descartável. O que mais aqui? Ah, perguntaram também se todos podem fazer aplicação de piercing de umbigo. Isso quem vai dizer para você é o seu profissional body piercer, tá? Ele vai avaliar a sua anatomia, a anatomia do seu umbigo, né? A questão aqui é se todos podem aplicar piercing de umbigo. Vai avaliar a anatomia do seu umbigo para ver se dá para fazer a aplicação do piercing, porque o piercing de umbigo ele fica aqui, ó. Aqui, essa hastezinha, ela fica na pele. Esse aqui fica fora, né? Em cima. E geralmente essa bolinha, ela fica dentro do umbigo. Então, assim, dependendo muito da anatomia de quem quer fazer a aplicação, pode ou não aplicar, ter esse piercing, tá? E quem vai falar para vocês é sempre o profissional que vai fazer a sua avaliação, né? Avaliação ali da anatomia, porque às vezes tem aquele umbigo que ele é mais saltadinho, ou às vezes a pessoa tem algum tipo de outra cicatriz ali próximo do umbigo, né? Que dificulta com que faça com que a pessoa não deva ter esse piercing.